Dá um oi pro pessoal. Oi, gente. Onde a gente tá indo agora, filha? Que delícia. De chocolate. Tá bonita, hein? Tá muito estilosa. Não, não quero não. Onde nós vamos agora, Helena? Não sabe? Helena, qual é o nome do seu pet que você ganhou de aniversário? Luigi. Luigi é irmão de quem? Mário. Então, a gente tá indo buscar o Mário. Vamos lá? Eu achei que era padaria. Padaria? Vamos lá, vamos. Não, obrigado. Get dark chocolate. É amargo, né? É, mas é gostoso. Olá, moço. Oi, tudo bom? Tudo? A gente vai na mesma Petco que a gente comprou o Luigi primeiro? Ver se tem outro. Ah, vamos tentar, vai. Vamos lá primeiro. Como é que eles colocaram bonitão, né? É, se a gente não achar lá, pessoal, a gente vai em outra. Será que nós vamos pegar um pet diferente que não é dessa Petco? Porque todos nossos gatos e peixes foi aí nessa Petco. Tomara, filha. Tomara que a gente ache aí, senão a gente vai em outra. Eu tô tentando fazer o vlog hoje, pessoal, com uma câmera, que é a câmera que eu uso no meu canal de arte e o Diogo usa no canal de arte dele. Então, eu tô bem curioso pra saber a qualidade, se vai ficar melhor. E vocês comentem aí se vocês preferem. Apenas se vocês vão perceber a diferença, né? Eu que vou ter que perceber, na verdade. Mas enfim, só comentando. Gente, o Diogo conseguiu colocar o carro embaixo da Unicarvinha. Aqui, ó, do Mall. Parabéns, amor. Você é ótimo colocando as coisas embaixo de Só arvinha. que não tá fazendo sombra nenhuma. Chegamos! Aí está a casa de todos os nossos pets. Gente, não tem nada aqui, Helena. Não tem nada. Ó, aqui, pessoal, novas companhias em breve. É. Não tem nada nem aqui, amor. Deixa eu Meu, ver. minha filha. Que pena, né, amor? Ai, vamos ter que ir em outra pet, filha. Eita. Vai ter jeito, vamos? Ih, gente, missão falhada. É missão falhada? É, Missão falhou. fail. Não tem, Tchau, gente. Petco. Vamos ter que ir em outra Petco. Sim. E a gente vai ter que pegar, filha, um porquinho da Índia menino também, para eles não terem filhos. É. Antes da gente ir lá, pessoal, eu parei aqui no Walmart rapidinho para comprar umas coisas para comer, porque eu gravei de manhã, vídeo pro meu canal. Diogo ficou resolvendo uns negócios importantes, Sim. muito importante pra gente, né, amor? É verdade. E aí a gente não almoçou, comeu só uns sticks de mussarela, nada saudável. Foi isso mesmo, tô com fome. E assim, gente, eu tô tão enjoado de comer fast food, você também, né, amor? Nossa, demais. Esses dias, gente, eu fui no Jack in the Box, tava comendo um hambúrguer, uma delícia. No final do hambúrguer tinha um pedacinho de osso. Eu fiquei com uma ânsia, agora eu não tô conseguindo comer fast food por nada. Daí a gente pegou esse pão que parece tá gostoso, né, amor? A gente vai fazer um lanche rapidinho aqui no carro mesmo, gente. Vamos ver se vai dar certo, se vai ficar bom. O suco de laranja, melancia em cubinho, que eu sempre como isso aqui. Não tem garfo no carro, mas eu como com a mão mesmo. Queijo. Tô jogando tudo no colo do meu marido. Essa bolacha fininha aqui, que eu não sei se presta, mas fiquei com vontade. Sushi. Califórnia sushi, é muito bom esse sushi do Walmart, gente, uma delícia. Pera aí, que tem mais coisa. E esse daqui, ele é tipo um peito de peru com mel, é uma delícia, né, amor? Nossa, é muito gostoso. Então é isso, vamos fazer nosso lanchinho e depois vamos atrás do Mario. Ficou com a cara boa, vai. Ficou com a cara E excelente. esse pãozinho aqui parece estar uma delícia. Já tinha guardanapo no carro, por sorte. Esse guardanapo, sabe de onde que eu acho que é, gente? Do Starbucks. A Eu acho que é viciada do pela Starbucks. cor. Ó, tá gostoso? Nossa, tá uma delícia. Tá gostoso? A Helena, ela é muito exemplo, ó. Ela tá comendo de cinto, gente. Tá com medo? Tá comendo de cinto com o carro parado. Não viu, né? Tá protegida, né? A gente comprou essas bolachas aqui, parece um Naruto dentro. Olha que legal, gente. É uma delícia. Eu não tinha experimentado isso aqui ainda. São aquelas bolachas para você comer com esses trecos assim, ó. Azeitona, queijo. É uma delícia. Nossa, muito boa. Fica melhor se você fizer essa receita aqui ainda, Lanche crocante. Ficou bom isso? Diogo tá comendo sobremesa aqui, ó. Melancia. Resolvi só Olha o uma que ele tá receita. fazendo, que doido. Tudo fica bom com essa bolacha, é a melhor bolacha do mundo. Nossa. Tem certeza que fica bom? Não. Não. Parece que não combina, É amor. estranho. E a gente tá comendo com a mão porque não tem garfo.
Mas você gosta de mim, eu sou estranho também. Então pode ser que você goste. Tem sentido, mas né? Você não é de pôr na boca e mastigar. É verdade. Tomar um suquinho. Né? Será que eles vão ter, filha? Eu acho que sim. Que cor que você quer? Qualquer um que vai ter, eu não sei. Seria bom se não tivesse um marrom, né? Porque o Luigi já é marrom. Mas tem uma parte que é uma faixa branca aí na cara dele. Seria legal um pretinho, né? Ah, é. Gente, olha que bonito os coqueiros aqui nesse estacionamento. Pense coqueiros. São os coqueiros chiques. A gente veio na PetSmart, não na Petco. Porque a gente ligou em uma Petco e não tinha, né, amor? É, não tinha. Essa daqui disseram que tem, vamos ver. Ah, eu acho que tem. Eu acho que tem. Ele é verde, coqueiro preto. Nossa, olha aquela. Tá dormindo aqui, ele. Nossa, tem um branquinho. Ai, o branquinho eu não consegui ver. Deixa eu ler aqui. É meio, amor. É meio? Yeah. Ah, você é homem? Não falou nada, amor. Eles são homens. Ah, amor, que bom. Eu amei os dois demais. Esse caramelo tá muito lindo. O branco também é muito fofo. O branco tá dormindo, ó. Qual de vocês dois vai ser o Mário? Tem um outro aqui. Helena, vem cá. Tem outro ali, ó. Que fofo. Que bonitinho. E aí, filha? É, isso é quase igual ao Luigi. Esse é bem parecido, né? Aqui é maior. Olha como é a cara dele, é preta do lado. É mesmo. Ai, ele é muito fofo. Ai, que ele ali dorminhoco. Opa, você tá brincando bastante. Parece esfomeado também. Sim. É. Se ele dançar conforme a música, ele é o Mario. Que é tomar água. Nossa, ele parece... Que gosto de água, hein? E aí, gatinha, qual que você mais gostou? Fico em dúvida desse que tá tomando um banho esse, tá dormindo. Esse tá bem dorminhoco, né, amor? É meu favorito, mas não vou falar. Ah. Eu não posso falar. É você que tem que decidir. Será que é esse? Posso falar meu favorito? Sim. Foi esse. O da cara preta, né? Eu também gostei, achei ele lindo. Olha lá, olha, amor, como ele é grande. Oh, ele é muito bonitinho, ele é todo colorido. Nossa. Amor, fala lá com a mulher, vai que alguém pega ele na nossa frente. Não, mas ele ainda não decidiu ainda. Olha, ele puxa. Nossa. Amor, ele puxa um negócio, ele puxou um pote com a mão. Que isso? Ih, cara, você é doido, hein? Quer dizer, pode ser aquele também, né? Vai que você é muito loucão. Mas eu gostei daquilo. Você gostou de qual? Ué, você que decide, filho. O loucão? Tá feliz? Esse também tem uma faixa branca. Ó. Tem também, parece que ele tá de cinto. Não é não? É. Helena, então esse vai ser o Mario. Suquinho. Os dois só tá dormindo. Esse e aquele lá. Sim. Helena, tomara que essas crianças não queiram pegar ele. É que... O que você vai falar se elas quiserem pegar ele? O que você vai falar pra elas? Eu não sei. Fala assim, é meu. Helena, tem certeza que é esse? Sim. Muita certeza? O homem foi pegar a caixa, gente. Ó, ele já tá aqui preparado. Chegou um monte de criança aqui, amor. Eu fiquei desesperada das crianças pegar na minha frente. Você ficou também, que você saiu correndo? Eu saí correndo, eu tava filmando, larguei a câmera no tchau. Ai, gente, a gente... Já foi olhar os bichinhos já, né? Já, deixa eu ver o que ela tá olhando. O que você tá olhando? O que é isso? Eu acho que é um hamster. Ah, é esse. Ah, é um hamster. Olha o nome dele. A raça dele, Roborovski. Roborovskis. Caramba. Roborovskis. Olha, Helena, ele tá aqui. Ele gostou da gente. Ele gostou da gente. Deixa eu dar um zoom na cara dele. Olha lá. Você vai pra casa, amigo. Ele tem cara de ser bem atrapalhadão, né? Olha. Meu Deus. O Luigi também toma assim. Sim, ele, só que ele tá maior que o Luigi já, né, filha? É. Até daqui a pouco, rapaz. Essa aqui é a caixinha que ele vai embora. Gente, o rapaz ali, ó, foi embora com o nosso porquinho. Ele tava explicando, por isso que eu desliguei a câmera. Ele tava perguntando se a gente já teve um antes, né, amor? Sim. O jogo tá preenchendo uma ficha pra poder levar ele pra casa. Ele tava perguntando se a gente já teve um, né, amor? A gente falou que tem um, que é um bebê e tal.
e que a gente não pode colocar ele diretamente na gaiola junto, né, amor? Tem que ver se eles vão se dar bem antes. Mas como os dois são bebês, ele falou que pode ser que não tenha briga. Mas a gente tem que ficar de olho. Tem que ficar de olho, colocar eles... É, você falou, né, amor? Fora que eu tava lendo aqui. Sim, sim, eu falei. Tem que colocar ele fora, né, um tempinho, um cheirar o... Um cheirar o outro, né, pra ver se não vai ter problema. Acho que deve dar tudo certo, vamos torcer, né? Vamos, mas a gente vai ter que ficar em observação um tempo, né? Sim, a Helena que vai, né, filha? Vai ajudar a filha? Sim. Ah, então tá bom. Gente, tem um lagartinho aqui muito doido. Parece que tá doçando. Ai, que fofo. Eu amo esses bichinhos, gente. Eu morro de vontade de ter um, sabia? Acho que um dia eu vou acabar comprando um pra mim. Tá feliz, filha? A gente vai levar o Mario pra casa. Uhul! Vamos mostrar os bichinhos que tem aqui antes? Porque essa loja é bem grande também, né, amor? Essa loja é enorme, enorme, enorme. Gente, ele tá com essa carinha murcha, assim, que ele tá com febrinha, tadinho. Ficou com gripe. Bem. Não é nada sério, galera. Não, não é só nada gripe, sério. É. É gripe porque ele ficou com dor de garganta e nariz escorrendo, então... É, e nariz pra escorrer. Sim. E ele já fez exame, não é nada, né, amor? Tá, tranquilo, fiquei galera. Fiquei tranquilo. Nossa, esse tá muito louco esse, ó. Agora tá em cima do turno. Tá meio sujo o vidro, não tá dando pra ver? Tá. Tá, vamos ver se tem mais bichinho. Nossa, ele pulou. Gente, sim. Aquele branco que a Helena tava falando, ele tem a orelha diferente, e ó. Pelo. Um pelo também, a orelha dele é pra fora. Olha que engraçado. Que bicho orelhudo, a orelha... Eu vou chamar ele de orelha do avesso. O Dumbo. O Dumbo, tadinho, filha. Mas o Dumbo é lindo, né, amor? É, esse é bonito também. O Dumbo é maravilhoso. É. Logo, logo, pessoal, a gente vai ter que começar... Oi. Oi, mas lindo é você, lindo é você. Obrigado, meu amor. Ele é muito... Muito generoso comigo, muito. É, maravilhosa. Amor, logo logo a gente vai ter que... Obrigada. A gente vai ter que começar a pesquisar as coisas pra cerquinha deles. Porque por enquanto, eles vão ficar na gaiolinha porque eles são bebês. Mas depois a gente vai fazer um espaço ali pra eles apropriado. Que nem eu falei no último vídeo pra vocês. Pra eles ficarem bem confortáveis, ter mais espaço, né? Apesar da gaiola ser grande, só serve pra eles bebês. Ah, entendi. Bebês. Tô muito... E esse aqui, será que dá pra comprar pra eles, ó? Nossa. Apropriado, andar de carro. Ou esse? Esse aqui é for display only, not for sale. Ah, poxa, olha, gente. Olha esse aqui, que chique. Olha esse aqui, que engraçado. Porquinho da Índia, Let It Go. Eu tô vendo um barulho muito alto na loja, eu espero que não seja nosso porquinho. Nossa, Mario. Olha esse! Caramba. Uma vez eu e a Helena Diogo fomos num lugar de dinossauro que era uma loja dentro da barriga do dinossauro. Ah, é? E aí aqui, quando a gente chegava em cima, dava pra olhar o horizonte de dentro da boca dele. É. Sim, se tomava sorvete. É. É um negócio muito louco. Na época a gente ainda não filmava vlog. Sim, era uma sorveteria dentro da boca de um bicho. Sim, muito esquisito. Da hora. Mas era muito legal. Vamos procurar mais animais. Olha a cama pro bichinho. Olha que bonitinho. Amor, volta aqui. Você gostou daquele sorvete de dinossauro? Nossa, uma delícia. Galera, tem um waffle embaixo, um waffle embaixo. E se vocês quiserem ver o dinossauro que toma sorvete, coloca dinossauro sorvete. Ficou meio louco. Parece dinossauro mais... sorvete que toma sorvete. É nóis. Não, a gente, é o dinossauro que senta na barriga dele. Mas o sorvete não vem de dentro da barriga do dinossauro. Dentro da barriga do dinossauro eram as escadas pra gente subir, lembra? Sim. Galera, ficou uma história meio louca, né? A gente vai ter que levar vocês lá. Comenta aí, dinossauro sorvete, que daí eu levo vocês lá, vocês vão entender que o negócio é muito doido. Tem uns dinossauros de metal, é muito da hora. Olha a tartaruga. Olha essa. Bonitinho, quando era pequena tinha uma tartaruga, ai, eu achava Michelangelo. Olha como é barato o preço da tartaruga, nossa. Nossa, é baratinho mesmo. Olha esse aqui, tava com a cara pra fora d'água. E eu coloquei esse nome, você sabe por quê, amor? Por quê? Michelangelo? Ah, por causa da tartaruga ninja, não, né? Não, por causa do pintor, meu amor. Até parece. Não, é por causa da tartaruga, sim. Ah, tá. Na época você não era artista como não. Hoje em dia. Gente, eu acho que a gente deveria ir lá pegar ele, porque ele tá no caixa esperando. Ah, a gente. Vamos, vamos embora. Vamos, vambora. Lá, filha. Vamos, filha. Tá, né? Com a boca colada ali. Eu, hein? Vamos, antes que alguém leve o Mario embora. Filha, vamos levar o Mario. Corre, filha. Pega o Mario. Pega o Mario. Gostaram da minha camiseta? Eu gostei da sua camiseta. Link na descrição, esse daqui é um dos nossos pets, é o Frank Jacob, Pepe. Tem outras cores também na descrição e outros modelos de camiseta, vai lá comprar. E moletom também. Moletom também, tem moletom com essa estampa também, muito lindo. E aí, filha, tá pesado? Não. Não? Levinho, né? É. Vamos pra casa? Tá feliz? Eu também. Tá empolgada pra ver os dois juntos? Tomara que eles se deem bem, né? É.
Né, amor? Ah, vamos se dar bem. Vamos Ai, meu Deus. Vambora, então. Mais bichinho pra casa. Eita, nós. Mas olha, gente, isso daí foi dica de vocês, viu? A gente, apesar que a gente pesquisou depois também, né, filha? Ah, é. E falou que precisava ter um junto com o outro. Então, dicas importantes aí de vocês, valiosas. E agora, galera, pergunta. Nós somos oito animais em casa, contando nós três. Coloca o nome de todos. Ah, boa, amor. Vamos Será ver. Que vocês vão acertar? Estão acompanhando o canal mesmo. Bom, nós três é fácil, mas tem mais cinco bichinhos. Coloca o nome de todos aí. Eu quero só ver. Vamos ver, vamos ver. Você sabe o nome de todo mundo que mora em casa? Não pode falar. Tem que saber, né? Eu sei. É, então tá bom. É claro, é muito fácil. Mário está pronto para a viagem? Sim. Ó, mas a gente tá a quantos minutos de casa, amor? Cincão, né? É. Cincão. Dessa vez é verdade. Vamos chegar Ai! Gente, olha a foto que ele fez. Tá bonita, tá linda, sorridente. Ele falou que eu tava muito feliz naquele vídeo abrindo a boneca, a noiva de Chuck. Daí ele pegou um print do vídeo e pôs no celular. Não tá linda, gente? Obrigado, meu amor. Vamos pra casa. Vamos. Com esses bichos juntos. Ai, meu Deus. Gente, já chegamos em casa, como vocês podem ver, ela tá tentando pegar o Luigi ali, que ele tá muqueado lá no fundo. Eita, tá maluco? Tá maluco? Sim. Pegou o maluco doidão? Sim. Oh, que bonito! Ai, tá maluco doidão, tá maluco doidão. Coloca ele aqui, filha. Gente, como o cara lá da... Como é o nome da loja? PetSmart. PetSmart. Falou, a gente vai fazer aí a apresentação de um para o outro. Hello, hello. Ele tá assustado, hein? Tá assustado, Luigi. Vamos lá. Luigi, você vai ver o seu irmão Mário. Nossa, o Mário é muito maior que ele. Ele é maior. Nossa, Mário, você está mais gordinho já. Olha ele aqui, ó. Quer segurar ele um pouquinho antes? Nossa. O quê? Ele é mais tranquilinho, né, filha? É porque ele é mais velhinho, né? Velhinho não, né, gente? Ele já não é tão pequenininho. Vamos ver como que eles vão se dar um com o outro. Eles estão se ignorando. Um vai cheirar a bunda do outro. É tipo Animal Planet, né? Você está narrando o documentário de Mario e Luigi. Luigi, como você se sente reencontrando seu irmão? Agora você não vai ser mais solitário. Ninguém gosta de ficar sozinho, né, Luigi? Olha o Mário aí, ó. Vamos ver como vai ser. Olha, o rapaz lá na loja falou que, como os dois são bebês, provavelmente não ia ter nenhum problema entre eles, né? Eu sabia que o Mário é bebê também. É, também. Ele é só um pouquinho maior que o Luigi, né? É. Será que vai ter que inverter o nome? Nossa. Vamos ver. Oh, meu Deus. Encontro de irmãos, né? Encontro. Um lindo encontro. Na verdade, o Mário tá fazendo cocô. Quem tá fazendo cocô? Mário. Nossa, Mário. Achando que você tava encontrando... Seu irmão, você tá cara. Tá cagando, rapaz. Eu achei que era um momento mó lindo, né? Nossa, meu. O que é isso? Você já chega aí fazendo isso na casa das pessoas? Gostei de você, viu? Olha, nossa, o Luigi tá feliz, né? Ele tá se esfregando no Mario, olha lá. Gente, olha como esses bichinhos são engraçados. Ninguém gosta de ficar sozinho, né? Tá vendo só, filha? Realmente ele precisava de um amiguinho, né? Um irmãozinho. É. Tá emocionada? Ai, gente. É, tá com os olhos vermelhos. Vai inverter o nome? Por quê? Porque o Luigi é um pouco mais alto que o Mario, na verdade. Não, não, né? Não, mas o Luigi é mais novo do que o Mario é mais velho. Ah, verdade, tá certo então. Ah, é verdade, filha, boa. Gente, olha como eles... O Luigi parece que ele gostou, né? Parece que sim. Olha... E é macho mesmo o bichinho, viu? Porque o gogozinho do outro ali, gente, quando é macho, é assim, ó. Parece uma salsichinha. Quando é fêmea, é reto. Não, não vai comer meu dedo não, rapaz. Meu, o Luigi ficou muito feliz. Gente, que emocionante que foi esse encontro de irmãos, hein? Parece que o Luigi tem um sonho maior. Oh, meu Deus, que coisa mais fofa. Tá feliz, Luigi? Olha que bonitinho, gente. Ele parece que não tá acreditando. Que agora ele tem um irmão. Ele parece que tá um pouco assustadinho, né? É. Deixa eu tentar passar a mão dele. Olha, gente, que coisinha mais fofa. O que você tá cheirando, meu dedo? Vai comer, hein? Meu dedo não é cenoura, não. Posso passar a mão no senhor? Pode? Então tá bom. Ó, agora você pode ficar feliz que você tem um irmão aí.
Não vai mais se sentir sozinho. Seu irmão é bem bonito, caramelo. Não, olha só que chique. Caramelo. Nossa, que isso? Mas seu irmão não é puleiro pra você subir em cima. Relaxa. Você não pega um brinquedinho pra ele e põe aqui, filha? Tá bom. Pega mais, mas que miséria, vai dar um brinquedo só pros dois? Pronto, esse. Ah. Olha, gente, eu não sei se vocês estão tendo a mesma impressão que eu, mas parece que o Luigi ficou muito feliz. É. Porque ele tá até, olha, olhando aqui tudo. Ai, eu tô... Vou tentar pegar ele. Tenta, filha. Nossa, ele é muito fácil pra pegar. Nossa, mesmo. Foi. Que bonitinho. Eu quero pegar um pouquinho também. Posso? Olha só. Ainda bem que ele já fez as necessidades, né? É uma boa. Você é muito bonito, moço. Muito bonito, senhor, viu? Olha só que lindo, gente. Olha lá, que bonitinho. Oi, Mário. Seja bem-vindo. Só tem doido aqui, mas nós somos muito legais, tá? Ah, garoto. Ai, e aí, cara? Vai pôr um chapéuzinho em cada um? Acho que ele vai jogar basquete aí, eu não sou da visão. Just do it, Mario. Bonitão. Nossa, amor, você não achou impressionante o que o Luigi ficou feliz? Ficou muito feliz. Eu achei impressionante, né? Mesmo. Porque ele tava quietinho, gente. Realmente, esse bichinho, o guinea pig, porquinho da Índia que chama, né? Ele precisa ter uma companhia mesmo, porque o Luigi ficou muito feliz. Deu pra perceber. Não precisa ser um expert em porquinho da Índia pra perceber isso. Não, não mesmo. Vamos lá. Gente, vocês perguntaram sobre os gatos, né? Eles já viram os porquinhos e foi a mesma coisa se eles tivessem visto um bichinho de pelúcia. Nem ligou. Nem ligou, né? Olha ele aí. Falando no Pepeu. Pepeu, o pessoal fica rindo que a sua barriga fica pra fora da camiseta. Gente, isso é cropped. Pepeu usa cropped. Né, Peu? Olha lá, viu, gente? Como ele tá empolgado com os porquinhos. Em compensação, Pepeu foi flagrado esses dias enfiando mesmo a mão dentro da gaiolinha do Luigi pra tentar pegar a comida. É. Não era pra pegar o Luigi, porque o Luigi tava lá no outro canto, ele tava tentando puxar o pote de ração. Que absurdo, né? Inofensivo, porém rouba comida, né, Peu? Porém guloso. Deita aí, deita, meu amor. Oh, deita, deixa eles lá, barrigudo. Olha, gente, ele dá barriguinha. Olha os dois aqui. Os dois estão juntinhos, acho que eles vão dormir juntinhos. Assim, né? Nossa, ele faz um barulhinho quando ele anda, né? É muito fofo. Sabe, que susto. O Frank assusta. O Frank assustou, gente. Ai, Deus. Seu tamanho, Frank, toma vergonha. Oi, tá fazendo barulhinho. Tá gostando. Tá ronronando. Ele já tá... É assim que ele ronrona? Sim. É mesmo? É. Nossa, gente, eles fazem uns barulhinhos, parecem aqueles joguinhos que você joga no celular e fica puf, puf. Agora a Bela quer entrar também. Olá, moça. Ela tomou banho ontem, gente. Olha como ela tá branquinha. Eu dei banho ontem, foi o primeiro banho da Bela. Ai. Alguém quer que eu pegue o polder? Gente, a Bela tá com medo dos porquinhos. Gostou, Bel? Não. O Frank adora observar, né? Ui, já adorou. Ele adorou o Mário? Nossa, eles estão juntinhos de novo. Olha que beleza, gente. Eles são quase do mesmo tamanho, né? Nossa, que é isso, Mário? What's happening? O que tá acontecendo, gente? Frank, o que tá acontecendo? O Frank olhando pra Bela, tipo, o que tá acontecendo? Nossa, tá uma bagunça aqui, hein? Que é isso? Nossa, tá chovendo granulado hoje aqui, hein? Tá. Chuva de granulado. Gente, isso aqui tá muito engraçado. Os gatos olhando. Os porquinhos daí. Imagem do bar. Escrevam agora, pausa o vídeo e escreve. O que que tá passando na cabeça da Bella e do Frank nesse exato momento? Porque olha, o cara dos dois tá muito engraçado. Olha como ele é bonitão. Ele é muito bonito, esse Mario. Eu gostei, ele é todo fashionista no estilo, né? Aqui, ó, vamos tudo comer. Tudo coloridão. Oi? Pega, Mario. Quer, Frank, um matinho? Tá servido? Quer? É, quer não? Já gostou. Ah, o Luigi vai comer. Ele adora esse mato. Ele gosta, filho? Ele come bastante matinha? Ah, sim. Todo dia. Nossa, amor, o Luigi ficou muito feliz, né? Ficou. Oh,
judiação. Ninguém gosta de ficar sozinho, não, né? Fiquei com uma dozinha. Mas não ficou nem uma semana sozinho, né? Não, Luigi. O Frank, ele congelou. Ele vai ficar a noite inteira. Tá comendo. Ô, seu velho fofoqueiro. Quem tá comendo, amor? O Mário tava comendo. Comeu e saiu correndo. O Frank ganhou uma bitoca aí, cara. Olha lá. Gostou da bitoquinha, Frank? Ele não liga pra nada, é impressionante. É. Não liga, liga pra nada, né, amor? Não liga. Amor, ele pegou na minha mão. Nossa. Olha só. Olha lá, olha lá. Olha. Ele é vai, bem... Vai de novo, né? Ah. Aí soltou, agora não quer mais. Deixa eu ver se ele quer outro. Deixa eu passar a mão no Mário. Ele tá cheirando. Amor, tá cheirando essa mão. Tá cheirando minha mão, Luiz? Eu nem vi você. Passar a mão nos dois ao mesmo tempo. Ai, que loucura. Nossa, eles são muito bonzinhos. Muito bonzinhos. São muito... Um barulhinho, amor. Bonitinho, né? Não sei se dá pra vocês escutar na câmera, galera. Oh, delícia de vida. Mário, seja bem-vindo, então. E você, cuide bem do seu irmão, viu, Luiz? Que você chegou antes, apresenta a casa pra ele. Ele gostou, ele tá muito feliz. Ó. Nossa, tá uma loucura isso, né? Olha lá, ele comendo com a barriga em cima do outro. E o vovô da fofoca tá aqui na mesma posição ainda. E o outro meio, olha lá. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de conhecer o Mário. Eu amei o novo integrante da nossa família, que tá cada vez maior nossa família. Nossa, tá mesmo. Seja bem-vindo, Mário. Seja muito bem-vindo, Mário. Se vocês gostaram, tiverem alguma sugestão aí também pra cuidar deles, igual vocês fizeram no primeiro vídeo, pode deixar aí nos comentários, que vão ser muito bem-vindos os comentários, sugestões para ajudar a gente a criar eles. E é isso, pessoal. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal para mais vídeos. Vamos trazer cada vez mais vídeos da nossa rotina, do nosso dia a dia. Tá feliz, filha? Eu tô. Tá? Sim, sim. Tá muito? Então é isso. Tchau, galera. Tchau. Nossa, mãe, eles olham pra cara da gente, né? Olha, né? Eles ficam... Eu achei que você tinha desligado a câmera. Tchau, gente. Tá entrando na caixa, ó. Ah, não. Ah, não. Agora é hora de desligar. Que é isso? Tchau.